Galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Chegou para mim, galera, esse micro-ondas da Philco. É um PMS 24. Galera, esse é o modelo desse micro-ondas. O cliente, ele me consultou aqui, galera, que tá fazendo muito barulho, tá? Ele tá funcionando, mas tá barulhando. Beleza? Eu já tenho aqui removido os parafusos para a gente dar andamento aqui, galera. E a gente só remove aqui, ó, tirando a tampa, sem nenhum problema. Beleza? A gente deixa de ladinho aqui. Galera, então aqui está o micro-ondas. Aqui dá para nós ver que ele tem dois termofusíveis, que é o termostato, né? É o sensor de temperatura, tem dois, e o magnetron, capacitor, um relé de alta. Então, galera, a gente podemos fazer aqui uma medição rapidinho para nós tentarmos descobrir o defeito dele. E não tem muito segredo. Ele disse que está funcionando, mas porém está fazendo muito barulho. Vou colocar aqui na escala do bip. Beleza? Estou com o meu multímetro, o Smart US10, na escala de bip. Então, se ele falou para mim que está funcionando, então não precisa nem eu estar testando aqui na rede ou no multímetro, tá? A gente vai testar na rede daqui a pouco, beleza? Então, o fusível está funcionando, beleza? Tá bipando. Só que primeiramente a gente vamos com uma haste, uma chave de fenda vedada, para nós estarmos descarregando esse capacitor, tá? A gente encosta na lata e lá no polo do capacitor, beleza? A gente troca no de cima, né? Descarregando o mesmo, encostando na lata e no polo do capacitor. Assim você trabalha com mais segurança, beleza? Disso feito, a gente podemos passar, né? Vamos para o termostato. Aqui o termostato, sensor de temperatura, que ele tem que bipar, mas na carcaça ele não pode bipar. Ó, ele bipa, mas na carcaça ele não deu continuidade. Vamos passar por debaixo. Ele tem que bipar, certo? Aqui ele bipa e na carcaça ele não pode dar continuidade. Trocando, vamos para a carcaça, perfeito. Até aqui, show de bola. Eu já tinha testado a chave, já tinha testado o relé. Para ganhar tempo, eu já vou adiantando, tá, galera? Já testei o trafão, tô aqui com um capacitor, só para vocês verem. Ó, aqui é o capacitor, uma ponta de cada lado e ele não bipa, beleza? Então mostrando para vocês que o capacitor não está bipando, então o capacitor está bom, ó. Olha só, aqui ele já deu continuidade, ó. É sinal que ele está com... Ó, o que me indica que não é o capacitor com problema. O que me indica que pode ser aqui, ó. Esse cara aqui, que tá em curto, tá? Esse cara aqui, tudo me indica, pelo meu conhecimento, porque ele tá funcionando. Ele funciona e faz um barulhão. Aqui ele tem que bipar, como vocês sabem. Aqui ele tem que bipar. Bipando. Vamos para a carcaça.
indo para a carcaça. Ele tá lá, ó, mede aqui. Aqui, ó, filma aqui, ó. Tô com um no polo e um na carcaça. O aparelho está em curto, tá vendo? Por isso que constava lá no capacitor, ó. Tá com um no polo, ó, os dois ele tem que bipar e um na carcaça, e tava dando continuidade na carcaça, tá? Então, o que podemos ser aqui neste momento é que o magnetron está em curto, o magnetron está com problema. A gente vamos estar fazendo um teste rapidinho. Eu vou colocar ele na minha lâmpada em série e vou ligar ele pra gente ouvir na minha lâmpada em série, galera. Tá na lâmpada em série, tá? Aqui ele já está, ó, vendo? Funcionando. Ele girou a ventoinha quando abrir a porta, a lâmpada está acesa. Aqui a gente vai colocar ali 5 segundos para nós vermos se vai roncar, beleza? Vamos cancelar. 5. Ó, ele está em curto, viu? Ele só deu um piscado porque a lâmpada não suporta ele, porque tem alguma coisa errada. Ó. Cancela. Programa de novo. Ele dá uma piscada. Claro, talvez a lâmpada não está suportando ele, mas também tem algo errado lá no magnetron. Agora voltamos aqui, depois de tirado da lâmpada. Cuidado que mesmo na lâmpada você pode levar choque. E esse choque é muito perigoso. Esse choque ele pode levar a óbito. Então, muito cuidado, porque o capacitor ele armazena 4.000 volts. Pronto, depois de descarregado, o que podemos fazer? Ir direto nele aqui. Vamos estar trocando ele para nós vermos se realmente vai parar o roncado. Eu posso ligar na minha rede 220 primeiro para fazer o teste, galera. Eu gosto de fazer o teste, tá? Para vocês verem. Liguei na minha rede 220. Vamos lá direto para nós vermos. Ele faz um barulhão. Cancela. Olha o barulhão. Esse é o barulhão que ele faz. Tá roncando o magnetron. Mais uma vez, cancelando. Certo? Esse é o barulhão. Eu acredito que deu para vocês ouvir que realmente faz um barulho inacreditável. Então, cancelando. 5 segundos. Olha aí, galera. Um barulhão inacreditável. Tá roncando. Vamos tirar da minha rede 220. Vamos estar descarregando de novo. Beleza? Vamos estar descarregando para não correr risco, tá? Tem que fazer isso todas as vezes que você ligar na lâmpada ou na energia de casa, na residencial. Descarregue o capacitor, beleza? Não se esqueça de deixar o seu like. Compartilhe esse vídeo com seus amigos. Se inscreve no canal do Semi Eletrodoméstico. Beleza? Galera, porque se for relevante para você, vai estar nos ajudando, galera. Quanto mais você visualizar até o final esse vídeo, vai estar nos ajudando aí a manter o canal aí para estar postando mais vídeo para você. Beleza? Galera, vamos direto no magnetron.
ok? Vou direto no magnetron. Aqui eu só vou mostrar para vocês como vocês mesmo podem estar fazendo, ó. Vocês que estão começando agora, vocês marcam aí, galera, ó, que não tem segredo, tá? Não tem segredo. Olha aí. Posso fazer assim, ó, para marcar que é um de cada lado, ó, tá? Esse aqui ele tem 2 fios, ó. Ele tem 2 fios, ele vem do lado de cá, é no A. Aqui marca uma posição e aqui é outra. Aqui é o F e aqui é o A. Então o 2 aqui é no A, ó, e aqui é sozinho, ó, no F, beleza? Vocês podem estar fazendo assim, ó, para vocês não se perder. Aqui a gente já vai estar soltando aqui, ó, o sensor de temperatura, beleza? Vou estar fazendo rapidinho aqui para mostrar para vocês que não vai ter nenhum, vou tentar fazer esse vídeo só com um corte, tá bom? Só com uma pausa, porque é só trocar o magnetron e ó, soltei ele, pode deixar ele aqui mesmo, ó. Aqui ele tem esse vídeo aqui, ó, olha aí, galera. Vamos estar soltando. Vamos que solta mais esse aqui. Olha aí, tá bem apertado, hein, galera? Apertado. Galera, falta pouco aí, galera. Falta pouco para estar chegando aos 500 inscritos, galera. Dá uma força aí, galera. Dá uma força aí. Ali tem mais um parafuso ali no meio. Beleza? Que segura ele no suporte, tá? Olha só. Esse aqui segura ele no suporte. Ele é o maior. E aqui que eu preciso dar uma olhada ali para ver se tem outro. Tem mais um lá. Esse magnetron, galera, ele entrou lá no filamento dele lá dentro. Entrou em curto. E esse aqui só dá para aproveitar as peças, na verdade. Só as peças. Ele não se aproveita mais. Ele, na verdade, ele não tem mais o que fazer, porque ele entrou em curto e então ele não se aproveita mais. Só é meio enjoadinho para tirar, ó. Tá vendo? É meio ruinzinho de tirar, mas é assim mesmo. Beleza? Galera, vou dar uma pausa aqui para me tirar ele aqui e volto com vocês aí, tá bom? Galera, voltando aqui com o vídeo do micro-ondas Philco. Galera, o magnetron em curto. Eu vou fazer a substituição da tomada do magnetron, beleza? Essas peças se encontram no Mercado Livre, ok? Estou com outro magnetron aqui também. Fui colocar esse magnetron, fiz todos os testes, não apresentava nada. Quando eu coloquei, ele apresentou tomada em curto. A tomada em curto, ela apresenta esse seguinte aqui, uns pontinhos preto. Então aqui, galera, eu já tenho soltado ela para vocês verem com uma maneira mais fácil de fazer a troca. Aqui vocês podem ver que eu cortei, está separado os dois lados já, certo? Vou estar usando conector de tomada, conectorzinho, ó. Vou estar usando esses conectores para estar jampeando, para estar fazendo isso aqui, ó. Olha só. Olha isso. Vai ficar perfeito.
e aquela outra parte vai ser colocada ali. Vendo só? Vem de baixo para cima. Vai ser perfeito, ó. Se vocês forem ver, ó, vai dar certinho lá, ó. Beleza? Essa é a maneira mais fácil. Como eu estou gravando sozinho, eu vou estar dando uma pausa e vou estar colocando ali só para vocês verem. Quando eu voltar aqui, eu já volto com ele. Aqui muitos usam o próprio arrebite de volta aqui, tá? Eu já tenho o magnetron recuperado e vendido. Por quê? Eles usam arrebite. Não precisa usar arrebite, pode usar parafuso mesmo. O parafuso de rosca, ele vai prender os dois. Por que eu falo pode colocar um parafuso? Porque não faz força nenhuma isso aqui. Isso aqui não vai fazer força nenhuma, tá? Então com o parafuso não tem perigo. Ele não vai cair também, porque não vai ter tripulação. Ele não vai mexer, ele não vai soquear para o parafuso sair. Beleza? Se achar parafuso com porca, melhor ainda. Tá bom? Então é isso, galera. Essa é a recuperação aqui da maneira mais fácil. É com o conector, tá? Vou estar fazendo a troca aqui para vocês verem. Beleza? Já volto com vocês aí. Galera, voltando aqui com o vídeo. Fiz uma emenda aqui, galera, ó. Colocando a tomada nova. Sem arrebite. Para arrebitar, eu coloquei parafuso. Olha só o que eu usei. Eu usei estanho, usei o conector. Por quê? Parafuso é porque não vai fazer força. Isso não vai fazer força, não vai fazer soco. Já tenho assim, já na mão do cliente, não incomodou. Assim também foi colocado o conector. Os conectores, eu tenho um aqui para mostrar para você. Esses conectores, eles estão bem presos. Mas o que eu fiz? Eu usei um pouco de estanho para prender. Não vai entrar mais de 200 graus. Então você pode colocar estanho sim. Também já tenho colocado estanho, mas tem que ficar uma coisa bem feita. Tem que ficar bem preso. Se ficar ficar solto, ficar mal, aí ele vai saltar. Mas ele tem que ficar bem preso e um pouco de estanho em cima só para firmar. Beleza? Essa é a recuperação do magnetron. Vou estar colocando ele no lugar para nós estar fazendo o teste aí, beleza? Voltando aqui com o vídeo do micro-ondas Philco PMS 24, já está ligado na minha lâmpada em série, beleza? Vamos estar colocando aqui, ó, já tem água aqui dentro, ó, um copo com água, já está tudo certinho, ó, ventoinha girou porque está passando a corrente correta, beleza? Foi trocado a tomada, apresentar aqui mais uma vez, foi trocada a tomada do magnetron, beleza? Vamos estar indo no cancela, tem que vir no cancela primeiro, ó, cancela 5. Ó, galera, para vocês verem, ó, a lâmpada ligou e ele está perfeito, galera. Perfeito. Vamos estar tirando aqui da lâmpada. Está ligando na minha rede 220. Beleza? Aí, galera, ligado na rede 220. Vamos colocar o cancela. Vamos estar ligando aqui 25. Ó, o magnetron já acionou, galera. Ele já acionou.
Vamos ver se ele vai até o fim. Finalizar aí, ó. Ok, 25 segundos. Aí, ó. Perfeito. Até aqui tá perfeito. Está vendo? Tá quente, galera. Tá quente. Mas posso colocar um pouco mais. Para nós finalizar aí mais uma vez. Cancela. Mais 30 segundos. Vamos ver o funcionamento desse micro-ondas. Para vocês verem que foi trocado a tomada. Eu não coloquei a rebite, eu coloquei parafuso e tá tudo estanhado por dentro. Beleza? Não vai passar os 200 graus, então não tem problema. Pode colocar o estanho, mas tem que fazer bem preso, bem. Aí, ó. Galera, perfeito, ó. Olha aí. A água tá fumaceando aqui, ó. Tá subindo a fumaça aqui, galera. Não sei se vocês conseguem ver, mas ó. Tá super quente, hein? Tá super quente. Tá super quente mesmo. Beleza, mais um serviço finalizado aí, galera. Serviço top, mais um serviço finalizado aí. Galera, se você gostou, não se esqueça de deixar o seu like, compartilha esse vídeo com seus amigos, se inscreve no canal do Semi Eletrodoméstico e fica aí, galera, até o próximo vídeo, beleza?